O Parque Nacional Cavernas do Pedaçu está localizado no norte de Minas Gerais e pega a área dos municípios de Januária, Itacarambi e São João das Missões. O parque tem cerca de 56 mil hectares e na região mais central dele passa o rio Pedaçu. O rio Pedaçu, quando entra nessa região de afloramento calcário, durante milhares de anos, a água passando por essa região rochosa acabou abrindo várias cavernas e cavernas de dimensões gigantescas, que hoje em dia é considerado um patrimônio espeleológico de relevância mundial. E com isso, claro, tem o interesse da população em geral de vir visitar e conhecer. A região do Vale do Pedaçu, há milhares de anos atrás, abrigou populações humanas também, antes da chegada dos europeus aqui na América. E essas populações deixaram registros, vestígios, inclusive pinturas rupestres. Então o parque também é rico nesses sítios arqueológicos, tem bastante pintura rupestre, que é um dos atrativos também. Além das cavernas, tem o atrativo desses grandes painéis de pintura rupestre que tem aqui na região. E com isso, sendo o Parque Nacional uma unidade de conservação, que além do turismo, o objetivo principal dele é a conservação da biodiversidade, sempre existe a preocupação de você conseguir balancear a atividade turística com a preservação da biodiversidade. A APA, é a Área de Proteção Ambiental Cavernas do Pirassu, ela foi criada em 1989, 10 anos antes do Parque Nacional, exatamente no intuito de proteger esse vale do rio Peruaçu. Então ele abrange toda a bacia do rio Peruaçu, que é um rio muito importante, né, na influência do rio São Francisco. A bacia hidrográfica do rio Peruaçu está localizada numa região de transição de dois ecossistemas, que é a transição entre o Cerrado e a Caatinga. E isso acaba gerando uma grande diversidade de tipos de vegetação, de ambientes, que favorece as espécies animais e vegetais da região. Então essa grande variação ambiental acaba gerando um grande número de espécies. O parque atualmente está passando por uma fase de estruturação para o uso público, né? O parque tem uma grande riqueza espeleológica e arqueológica. E essa riqueza também é extremamente frágil, né? Então a gente está passando por um momento de construção de passarelas, né, nos sítios arqueológicos para proteção dos sítios, algumas passarelas também dentro das cavernas para proteção de espeleotemas, das riquezas do rio, pelo açu também, e limpeza de trilhas e manutenção dessas trilhas, né? Essa fase de estruturação que está ocorrendo agora, né, para poder receber o turista de uma forma mais adequada, de forma que ele venha e cause também o menor impacto possível, né? Pensando em conciliar a atividade turística de baixo impacto e a conservação da biodiversidade, que é o principal objetivo de um parque nacional, a gente teve a ideia de desenvolver esse projeto que tem como foco os mamíferos de médio e grande porte. Então, a gente avalia áreas que vão ser abertas para visitação e áreas que não vão ser abertas para visitação. E a gente teve a rara oportunidade também, que poucas vezes acontece, de conseguir fazer essa avaliação antes da visitação turística acontecer. Então a gente tem como saber qual que é o estado da biodiversidade antes e depois, o que é muito raro nesses programas de monitoramento. Para registrar essas espécies de mamíferos de médio e grande porte, a gente utiliza um equipamento que são as armadilhas fotográficas, que são equipamentos relativamente simples, que tem um sensor de movimento acoplado a uma câmera digital.
Então, quando um animal passa em frente desse sensor, ele aciona a câmera e faz o registro. Essa câmera pode tanto fotografar como filmar. E sempre que o animal passa na trilha, a gente prende o equipamento em uma árvore. Sempre quando o animal passa em frente dessa árvore andando na trilha, o sensor aciona a câmera digital que faz o registro. Então a gente consegue saber, mesmo sem estar no local constantemente, quais espécies estão usando e com que frequência elas estão utilizando aquela trilha. Então é como se a gente tivesse um pesquisador em cada ponto, avaliando quais animais que estão passando em cada um desses locais. Eu não sei se a câmera dá uma mudada na paisagem. Você olha a coisa assim, é bem diferente, né? Eu acho diferente. Não sei se o bicho também se vê muito rápido, mas eu acho que eu notei uma diferença, assim. Foi muito surpreendente assim, a gente ver aquilo, né? E realmente a gente via que tinha animais lá, mas assim, não tinha oportunidade de ver ele bem assim, próximo, né? E na câmera ali foi bacana demais, né? Deu para ver realmente que o trabalho que foi desenvolvido na pesquisa teve um resultado. Então, além dessa mostragem contínua no tempo, para a gente saber o antes e o depois do turismo, a gente faz avaliação também utilizando trilhas que vão ser abertas para visitação e trilhas que não vão ser abertas para visitação. E aí, com isso, a gente tem mais um componente, além dessa variação de tempo, essa variação no espaço, de áreas diferentes do parque, algumas que terão visitação turística e outras que não terão. Eu me sinto privilegiado, né, de poder trabalhar num lugar tão bonito, tão rico, e fico muito feliz de ter a oportunidade de poder contribuir de alguma forma, né? De poder ajudar de algum jeito na conservação desse ambiente aqui. É importante deixar claro que a gente não tem interesse nenhum em prejudicar a atividade turística aqui na região, pelo contrário. A gente entende e acredita que o turismo aqui no Parque Nacional tem grande potencial de gerar renda para a comunidade local e, se conduzido de uma forma bem planejada, do jeito que vem sendo feito, tem toda a condição de conciliar esse turismo de baixo impacto e a conservação da biodiversidade.